Adriana está me chamando ali que ela encontrou umas flores. Vamos lá ver que flores são essas? São dálias, né? Olha, que chique. Essas daí estão um pouquinho judiadinhas por causa da chuva. Mas dá uma olhada nessa. Linda, né, Bem? Não é tão linda quanto eu, mas... chega perto. Gente, tô falando. Essa aqui, ó, tá começando a abrir. Linda, né? Linda. Uhum. Tem um vermelho. Ó, que tem um botão. Ah, esse é um botãozinho. Você vê a cor, né? Dela é um vermelho bonito, um vermelho vivo. Ah, tem várias tonalidades de vermelho nela, né? Você reparou que tem vários tons de vermelho? Tem. Ah, meu Deus, mais um lugarzinho pra gente ter o privilégio de conseguir umas mudas, né, de flor. É. Aqui, na verdade, pelo que eu tô observando, eles tiraram pra fazer um plantio de frutíferas, né? Pomar. Pomarzinho. Tem um pé de caqui ali embaixo. Jabuticaba. Só que nós estamos fora do tempo de fruta, né, Bem? É. Pezinho de acerola. E mais rosas brancas ali, você viu? Ah, fizeram um lugarzinho aqui, Bem, para se alimentar os pássaros, ó. Ah, um comedouro. Um comedouro lá, ó. Não são pássaros, acho que deve vir macaquinhos também. Também. Bananinha ali. O que tem a qualidade de macaco que ele falou, né? E dessa qualidade? E é para alimentar os passarinhos ou os macaquinhos? Passarinho. Isso você faz todo dia? Todo dia, quando eu acho banana madura para ir, né? Lá em cima tem tanta banana madura, lá no alto lá. Ela tem cacho lá que eu não sou capaz de transportar, sabia? Tem que buscar trator. Não, é cacho grande. Ela é um nanicão que eles falam. É. Vou pegar aqui, ó. Olha o passarinho chegando ali, gente, ó. O passarinho já tá tão educadinho que tá colocando o passarinho chegando ali, ó. Tá escondidinho ali no meio do... Daqui a pouco ele chega lá. Só sair daqui que eles vêm. Se afastar, chega um pinhado agora mesmo. Eu vou ficar bem aqui pra mim ter o privilégio de gravar eles aqui. Aí, eles estão tão educadinhos que eles já vêm. Olha lá um. Já chega uma rovinha, chega sabiá. Aquele ali qual que é? Não é pássaro preto não, né? Não, esse é um... esqueci o nome assim. É um passarinho marronzinho. Olha o sanhá chegando aqui. Aquele é o casal. Ah, é o casalzinho? Isso, pertinho é o casal. Sonhar, sair desse agora. Que coisa mais gratificante, não? Tem mais outro ali. Lá embaixo um casalzinho de seriema cantando. Tem uma rosa aqui que eu vou ver de perto. Que graça de rosa, ó. Sanhaço. Tinha um trinca-ferro assim, que você perdeu. Eu achei interessante que você colocou na casca, né? Pra eles pegarem e... Ah, é. Eu coloco a casca, mas prefiro ficar. E tem outros passarinhos que chegam. Pega o filhote. Tucano vem. Tucano. E mata mesmo, sem dó, né? Tem aquelas gralhas. Enganchando aqui. Aqui chega, sabia? Chega bem, está meio devagar hoje. Eu acho que é porque nós estamos aqui, viu? Igual o nosso lá.
Eu vou dar agora uma volta nessa pequena localidade e vou mostrar para vocês o carinho que esse senhor tem pelas flores. Ele estava dizendo para mim que, infelizmente, devido a uma chuva de pedra, ele tomou um prejuízo muito grande com as flores dele. Rosa branca. Olha o que a chuva de pedra fez, gente. Infelizmente. Mas tudo bem, já dá para imaginar como estavam lindas essas flores. Não conheço essa flor por nome, não sei qual é. Essa é a flor do antúrio. Olha como canta bonito aquele passarinho ali, ó. E é uma dália grande, né, bem? A qualidade. Ou será que é o solo que faz isso? Rosa branca. Aqui tem um pé de caqui, como eu já mostrei, mas não estou vendo frutos. Estou vendo fruto da laranja, que eu estou vendo. Deixa eu descer para cá. Tem sim. O caqui, ele frutificou assim, mas caiu. Não sei qual motivo está caindo. Tem caqui, madeira no pé, mas tá caindo, bem. Tá. Caindo verde. Tem alguma coisa aqui, né? Tá caindo desse jeito. Ou pode ter caído com a chuva, né? Ou pode ter caído com... Olha que lugar mais gostoso, gente. Aqui é um pé de Santa Bárbara. Grossão aqui. Que judiação, né? E as plantas também já não dá mais. Ó. Laranjeira nova já morreu. As mudas já vêm com doença. Que judiação, né? Fim dos tempos, né? Erva de passarinho também, né? Erva de passarinho demais, né? Demais mesmo. E erva de passarinho, por mais que você tire do pé de árvore, ela continua praguejando, né? Aqui era um galinheiro meu, eu não vou mexer ainda. Vou pegar frango aqui. Ah, por isso que tem um portãozinho em cima? É. Ah. Tem que reformar tudo. Tô vendo lá, a estrutura tá ali ainda. Colocar outra... Não, outras telas, já. Aquele gato do mato, eles passam aqui. Ah, ele consegue passar? Vou pegar a frango aqui dentro. Mas o bichinho esperto, hein? Esperto. Gente, olha que interessante que nós encontramos aqui. Esse aqui é um pé de caqui. E nasceu, algum passarinho deve ter trazido, essa orquídea. Ela já deu flor já. Não conheço a qualidade dela não, mas já deu flor. Tem um galinho sequinho aqui saindo dela. E uma pequena lagartinha lá dentro, ó. Olha lá, que interessante. Olha, gente, nós também encontramos aqui na casa do João Paulo esse pé de canela. Só que, infelizmente, alguma coisa aconteceu que ele não foi para frente.
Então eu falei para ele procurar saber direitinho o que está acontecendo, porque você pega nos galinhos, você sente o cheiro fora da canela, mas ele está morrendo. Uma pena, né, João Paulo? Uma pena. Uma pena. Aquela é a chamada olho de boi? Aquela lá? É. Eu acho que ela fala coroada, né? É uma grandona. É uma grandona. É a mais gostosa, né? Essa aqui é pingo de mel, será? Mas pode ser. Aquela miudinha. É, ela não é tão miudinha, não. É, mais ou menos? Mais ou menos. Sabará. E essa daqui que você falou que comprou produzindo? Essa aqui eu não sei o nome dela, eu já comprei produzindo. Não é boa, não. Mas não, ela não dá um doce agradável, você não, quer dizer? Não, ela fica uma casca mesmo. Tem coisa que tá murcha. Que coisa, né? Não sei, rapaz. Esse aqui tá limpinho, ó, bonitinho o bichinho, ó. Tem um pé de coqueiro ali, ó. Ficou agora só o... E os pássaros acabam fazendo um ninho ali. É uma pena que não dá pra ver, viu? Bota os seus ovos, o tucano vem e mata. Que coisa, não? Deixa eu ver se consigo filmar agora devagarzinho. Conhece o Bactrim? É um medicamento, eu sei que é. Ali tem o... Aquilo ali é o... Não. Açafrão. Açafrão, né? Esse daqui que é o cará? Cará é esse inhame aqui, ó. Esse daqui, né? O louro é aquele pé ali. O louro é aquele pé lá. Que Madalena gosta no feijão. Aquela ali é a temoia. Ah, você tem a temoia também aí? Caiu quase tudo. Mas ela agora é a época dela. É, ela está crescendo. Aqui sobrou, está crescendo. Sobrou um pouquinho. É, eu estou vendo, porque agora é a época da temoia. Ali tem várias ali, ó. Olha o azulão cantando. Onde está ele, será, né? Ah, daqui eu consigo... Acho que tá no pé até não. Ah, daqui eu consigo pegar, João Paulo, olha lá. Ah. Olha lá o ninho que o pica-pau faz. Depois, infelizmente, o tucano vem. Infelizmente assim, entre aspas, né? É. Que tem que se alimentar. E arranca o filhote de dentro e come. Tem uma praga pra farinha aqui. Abacaxi. Vários pedaços de abacaxi. Ah, o figo tá aí. Ah, deixa eu... Não, antes de arrancar, deixa eu... É praga. Gente, eu tava comentando aqui, o João Paulo tá dizendo sobre isso daqui. A pessoa, a gente vê, não dá valor. O passarinho vem e deixa. Pode cortar pra mim, João Paulo, fazendo um favor? Tem que arrancar aquilo ali, ó. Se não arrancar, ele mata a planta. Chamada erva de passarinho. Mata a planta. É um pé de figo aqui, ó. Pode sair a chuva. A chuva também passou por aqui. E tem uma praga que acaba com o pé de figo, aqueles besourrinhos nas folhas ali. Quem gosta muito desse daí é a... Eu já vi comendo, é um passarinho marrom, eu não sei o nome daquele passarinho. Ele vem aqui, ele faz até o ninho ali dentro. Esse é abacateiro, né? Se não tem o que errar, apesar que eu tô na sombra, mas é abacateiro. Ali tem outro, pronto. Lá tem o, aquele lá que vocês falaram, o araçá. Ah, o pé de araçá. Araçá. O araçá é aquele lá na frente. É esse aqui, o araçá. É. É. Isso, aquele é o araçá. Ah, deixa ele lá perto. Ali já tá, não tá saindo bem também. Né? Pé de araçá aqui, ó. Lá o araçá secando, lá assim. Essa aqui é um pé de burro que eu comprei também. Mas é. As outras. Batata doce. Carne de podre? É isso. Eu vou querer saber uma olhada. O cara nem sabe o nome. Aqui essa batata doce aqui, ainda mais essa que dá na roça, onde não tem veneno, não tem praga. A mandioca no. É, esse aqui, ó. Esse aqui, gente, tem bastante mato, ó. Mas é essa aqui, é, ó. É, mas ele tá mostrando. Ó. Ah, lá embaixo tinha um mandiocal, mas a... Aqui é uma qualidade, né? Um pedacinho do meu semente. Ah, tô vendo. Vamos ver se consigo alcançar ele. É mandioca.
É que está muito escondido lá no meio. É, está muito escondido, não vai aparecer. Né? O caqui chocolate, família do meu filho, né? Esse caqui chocolate é muito gostoso, hein? Gostoso. Eu conheci o pé dele lá em São Roque. Muito, mas muito bom. Tô na frente? Eu tinha pinhão. Então o menino dela chegava, oh, pode pegar pinhão pra mãe? Pode. E dali uns dias, ou a mãe mandou perguntar pra você se eu tenho uma muda de pinhão, pode trazer. E dali uns dias ela morreu. A mulher, a mãezinha dele? É. Morreu de infarto. Aí a muda tá ali. Você pegou a muda dela, plantou ali. Isso. E o pé de pinheiro tá lá. Tá lá. Vamos que jogar o carro, tem que capinar aí, lá se der mais sol, capinar ele. Tá? Então toda vez que você vê nesse pé de, olha nesse pé de pinheiro, você lembra dela, não tem como se desassociar, né? É. Aquela moitinha de bambu com o tempo vai dar com certeza uma moita muito bonita. E aqui vai até na beira do mato, aquela mata maior ali. Sei. Então, ali tem uma aguinha que corre, né? Uma aguinha que corre. Então, Madalena, esse pezinho de árvore aqui chama machoqueiro. Não conhecia, não conhecia. Pra que ele serve? Não, ele falou que nasceu aqui e ele deixou ele crescer, hoje está uma árvore. Eu não plantei, não deixou crescer, agora está para o abacateiro, o abacate está plantando para o outro lado. Tem o abacateiro do lado, né? É. Esses pés de pitanga aqui, ó. A calça e assim é essa mãe. A mãe dela ia trabalhar na loja ali na Cabo Verde e às vezes ela não queria ir. Aí eu peguei a semente e falei, assim, vamos plantar. Plantar pitanga. Então ficou vando lá, ela tacava ali, essa mãe plantou as três covinhas. Ô pai, eu vou descansar que eu estou cansado. Agora eu estou vendo uma coisa bonita ali. Não sei se você falou para a Madalena, mas eu estou vendo um pé de pera. É. É, a pera tá. Já a pera já foi, frutificou bem. Mas ela falou que só que a hora de passarinho já tá matando aí, ó. A hora de passarinho tá dando até no varal, na seca de arame, você viu. Tá, aumentou tanto. Como que sobrevive? É, não dá pra entender. Pera tem bastante ali. Bom, essa planta aqui é o que eu falei lá, açafrão. Aqui uns tempos ela morre. Some tudo. Aí fica aí só lá embaixo a vida, é, né? Aí depois daí. E você escolhe? Chega na época. Não usa? Não. Nossa, eu uso direto, porque eu uso pó, né? Isso aí pra você comer, rapaz, você paga caro. Eu compro pó lá. Mais abacaxi o aqui. Açafrão, colorau. Colorau. É demais. Você acredita que eu fazia moleque não eu tem juízo? Eu também. Eu acho que não tem. Não tem uma criança naquela época que não tenha feito isso. Olha só. Aí você pulava cerca ou passava por baixo, né? Não, pulava cerca. Às vezes você pedia isso, não dá, né? Não, na verdade ele não dá porque você desce pra um, tem que dar pra mil, né? É porque ele vendia, né? É, então. Ele tinha um granja, vendia galinha, vendia pera, castanha. Recordando nosso tempo de infância. Vendia, né? Lá em Presidente do Bento. É. Na cidadezinha lá. Aí você pega isso aqui, ó. Leite. Pega esse leite. Põe na verruga. Aquela verruga. Pega na mão. Espécie, câncer de pera, né? Sei. Coloca ali. Aí em poucas horas já começa a arder. Olha. Depois ela vai ficando ferida e consegue sumir. Desaparece. O nome dela você não sabe então? O nome é só o Carlinho que saber. Perguntar pra ele. E esse aqui é canela de macaco. Medicamento pra rim. Medicamento natural pra rim. E aqui nós conhece como bambuzinho. É, tem região que chama de bambuzinho também. Essa planta eu conheço de muitos anos. Quem tem problema no rim? Se medica com isso aqui, ó. Normalmente, com o tempo, se sente curado. Agora essa aqui, ó, que interessante. Que planta bonita essa aqui, ó. Bonita. É mesmo, ó. Não pode nem pensar em ir no olho, né? Mas eu plantei no lugar mesmo. Você tirou, tirou a folha daqui, ó, o resultado. O leitezinho vem, né? Que coisa, não? E bonita, hein? É, o Carlinho pegou a... A planta como se fosse para curar câncer mesmo, não tem câncer de pele, essas coisas? Tem, tem sim. Mais um aprendizado. E esse aqui que é o famoso que eu gosto do chá dele? Favaca. Eita, favaca. Erva doce, capim cidreira. É mesmo, ali é erva doce ali, ó. O galho está até tombado, ó. Bonito demais. A erva doce eu deixei ela pendar, mas é ruim. Tava muito bonito, não tem mais.
Que passarinho que esse está cantando? Isso aí é o siriri. É aquele companheiro do bentivir. Ah, porque uns até confundem. Isso. Quem não conhece fala que é o bentivir. Capim santo. Ô, Banarinão, eu tava querendo capim santo aqui, tem, ó. É só ter descido aqui, ó. Isso aqui? É, ontem eu tava querendo tomar um chá dele. Capim cedreira, erva cedreira. É. Aqui cultivava o carioquinho. Esse feijão é o... Ela não gostou do que? O sabor dele? É, não foi muito. Ela é vermelhinha. Deixa eu ver. Engraçado, eu nunca vi dele. Essa qualidade também eu não conheço, não. Veio da onde pra vocês? Esse é um rapaz que plantou e deu pra mim comer. Ele falava que era mais ou menos sabor de carne moída. E no fim não deu nada? Não, dá pra comer assim. Dá? Dá. Ele fica outra cor. Então você conhece ele por feijão? Sangue de tatu. Sangue de tatu. É. Esse eu nunca vi. É bem escuro. Se é que eu já vi esse feijão, olha, não estou lembrado. Então... Ai, que beleza. E ele é bonito, né? É bonito, é. Para um pouquinho, gente, esse aqui é bálsamo. Pena que, mais uma vez, tenho que falar que a chuva de pedra destruiu ele. Mas é bálsamo, dá até dó de ver como que a chuva de pedra acabou com as coisinhas nessa região dessa vez, viu? Mas tudo bem, pelo menos o pé tá aqui. Babosa, eu passei pela babosa e não vi a babosa. Moranguinho, bambu. Babosa lá, eu esqueci de falar a respeito. Lá na frente tem o moranguinho, ó. Entrar lá. E aqui o couve. Florzinha. Folhinha dela. Flor dela aqui. Que belezinha de flor. E essa aqui é ela. Tá mais verdinha. Ele tá mostrando pra mim ali que tem uns moranguinhos que ele plantou. Ele falou que ele não vai colocar veneno. Se for pra colocar veneno, então ele prefere não continuar cultivando. Só tem um pequeno problema também. Os passarinhos vêm aqui e comem, né? Quer dizer, tá provado que dá. Tá provado que dá, mas o passarinho vem e come. Aí. Bom, é melhor criar isso aqui, o passarinho comer, do que comer envenenado, né? Da cidade. Um pezinho de... Olha que belezinha, não tinha visto isso aqui, não. Mas dá pra comer ainda, viu? Dá. Tranquilo. Fica meio amarguinho. Alface. E ali? Isso aqui é hortelã. Hortelãzinha. Essa aqui eu não sei o que é. Minha esposa perguntou aqui, não sei o nome disso aí. Madalena. É menta, né? Madalena, isso aqui ó, é menta, não é? Não, menta não, é... Aquilo ali é hortelã, ó. Hortelã? Esse é hortelã. Levante isso aqui? Será que é levante? Pode ser, né? Eu acho que é levante. Se eu não me engano, é. Ainda vou ficar bom nisso, viu? Você pode ter certeza, vou ficar bom mesmo. Quero começar a plantar com gosto e saber o que eu tô plantando. Tem aquele hortelãzão, não sei se é. É, porque eu não tô vendo ele, não. Eu acho que esse é o hortelãzão. Isso aqui, a minha filha trouxe dinheiro pra... Deram pra ela lá, disse que é bom pra câncer. Não sei quem, nem sei quem que usa. Não conheço também. Ó, sente o cheiro. É hortelãzão pelo cheiro. Câncer, anemia. Essa flor aqui dela, que deu aqui, era dela? Ela deu flor, já. Ah, ah, era dela. Tudo isso a gente tem que aprender, né? É, se alguém quiser... Ah, a outra qualidade. Esse é o poejo? Não, esse poejo é pequenininho. É cheiroso também isso aí. É... Qual que será? A dona Maria sabe. Mas eu... Sim, o poejo é... É miudinho, né? Hortelã. Poejo é miudinho, né? Parece que sim. Poejo? Poejo. Ah, é. Poejo é mais ou menos rasteiro, igual isso aí. Parece isso aqui, ó. Poejo. Deixa eu ver. Isso aqui é gengibre? Mas não é. Ah, parece com esse aqui o poejo? É. O que é isso aqui? Não é, não. É matinho? Mato. Esse aqui é o gengibre, né? Pé de gengibre. É. E você colhe muito gengibre aqui ou você só planta por plantar? Só quando quiser pega, né? Olha lá, Madalena. Eu gosto. Você que gosta tanto ali, ó. O quê? Olha lá a raiz do gengibre lá. Se quiser pegar, aí eu pego uma mais velha. Fica mais pra dentro da horta. Tá pro lado da horta, não tá? Olha lá.
Vamos lá, vamos voltar. Ah, boa também vira praga. O boto você tem que procurar equilibrar ele, porque senão ele vira uma árvore. Verdade. Olha só o talo que tava aqui já. Ó, se largar esse talo engrossa, vai que vai. É até um amigo que eu tenho, um sapo. Um sapo. Cadê ele? Cadê o sapo? Deixa eu ver. Deixa eu tirar ele lá. Quer que eu tire ele lá? Vai tirar pra mão, né? A mão mesmo. Daí, deixa eu tomar aqui. Vem cá você, ó. Vem cá. Aqui? Só, pode, só siga a minha mão, só. Aqui, pessoal, ó. Tava bem, né? O rapaz viu ele. Escapou de morrer, negão. Aí, ó. Escapou de morrer. De tomar uma enxadão usada. Sim. Tá vendo? O pessoal tem um certo medo, um certo nojo. Mas aqui o Cícero não, o Cícero é diferente. Aí. Tá bom? Vamos jogar você para outro lugar, vai. Sapo, não, não joga não, não joga não. Sapo voador, pode? Não, ah, tadinho. Sapo voador, não mata não. Não, faz assim com ele não. Deixa eu sair daqui para o rapaz poder continuar trabalhando. Tem até uma canetinha aqui quebrada. Opa! Isso aqui é uma benção na terra, viu? Na horta, né? Principalmente. Na horta é uma benção. Ele limpa tudo que é praguinha. Tudo que é coisinha. Vai, vai registrar aí pra mim. Tá difícil aí, né? É, pra sair, hein? Tá difícil, não tá não. Tem que lavar ela. Vou levar ela com terra mesmo, daí ela conserva mais, né? É, né? Que nem mandioca, né? Aí, gente, vou ó. Vou pegar uma sacolinha. Quer que eu vou lá? Eu não sei onde é que tá. Aí, tá segurando. Aí, essa aqui é a gengibre que a gente gosta tanto na cidade. Eu gosto muito mesmo. Natural. A raiz dela. Passa na água, né? E aqui cheiro, tem muito mesmo. Tem você cheiro deixou... de... Tá com cheiro de amendoim. Faz até... Ó. Cheira. É, verdade. Cheiro, cheiro de... Amendoim verde, né? É. E o pé de boldo foi longe, hein? Oh. E as minhoquinhas para pescar? Minhoquinha para pescar. Pegou uma raiz mais... Tá fraca, né? Ah, tá nova, né? Não, mas... Ah, não. É, mas tá aí. Ela tem. Morre. A raiz morre com o tempo. Não, já tá, tô achando ela pequena. Né? Ela vai secando. Com o tempo ela vai secando. Mas no chão não. No chão só vai crescendo. Pois é, mas tá devagar aqui. Porque isso aqui é velho. É velho? É. Ah, então... Ela é nova. É interessante, né? Se ela tá velha, tá melhor, né? Isso já dá também, viu? Caiu uma. Pega seu pé lá. Vou pegar a sacola.
Quer passar já na água, preta? Faz aqui, ó. Quer passar na água? Ah, tô aqui já, né? Lavando a gengibre, tirando o excesso de terra. Pra levar ela pra casa já um pouco mais limpa, né? Tá custando R$9 o quilo lá em Limeira, onde eu moro. Bem, é a primeira vez que eu tenho contato com ela. Tirada da terra, né? Ah, é? Primeira vez. Batata vê se eu acho, né? Hã? Batata doce vê se eu acho. Essa batata tem que gelar ela, né? Tem que? Deixar no sol, pra ficar doce. Pra ficar adocicar, né? Minha mãe falava gelar. Gelar? É, deixar os dias no sol, no sereno. Pra ela poder acumular mesmo. O doce, né? O inhame, ele deixa no sol também, sabe? Inhame, uns para caralho, esse aqui é caralho. Deixa no sol, ele, igual a batata, deixa ele no sol, deixa ele dar uma secada no sol, ele puxa aquela... É, pra ficar enxuto, sabe? É, foi bem chutinho. Vocês quase não comem essas coisas aqui, então? Faz, aí come, larga. Isso é a chamada comida prank que eles falam. Isso é uma das coisas que a gente tem prazer de ir pro sítio, é isso daí. Ah, é. E você sabe que, se não me foge a memória, eu não sei a respeito dessa folha. Mas eu creio que até a folha se consome. É uma folha de outra qualidade, que parece aí... Que é taioba, né? É isso, taioba. Taioba. Mas eu acho que, se brincar, essa aí também come. Comi devagar. Você não formou ainda, não? É verdade. É, bicho. É, esse também é bichou. Eu gosto com chá, sabia? Chá? Com chá. Faço um chá. Deixa ele mornar e como com isso aí. Mas tem tanto bom já, ó. Dá pra... Já sei que tá mais... Chegou alguém aí. Tá muito molhado. Bom quando tá mais seco. É, isso é. Ela é quem? Oi! Oi, bem? Invadindo seu território. Oi, tudo bem? Tudo bem? Tá aqui, ó, o João. Vou pôr as coisas. Bom, acabamos de ganhar um presente. Vamos levando agora pra casa em Ame. E a gente aceita. Vou pegar mais? A gente já aceita de coração, porque ele tava falando que ele quase não come aqui. E lá a gente come bastante isso aí. E eu tinha visto já as... Não tá muito nova não, né, João Paulo? Não. Eu tô vendo ela na... Ela saiu de novo, mas é a mesma idade. Com o tempo ela desaparece, né? Desaparece. As folhas só, lógico. Ela seca, né? Ela seca. Talvez pela grossura do... Aí, ó. Vamos visitar a sua fazenda. Tá filmando meu marido. É. Ei, nós estamos aqui faz tempo. Ele, tudo bem? Só pra estar aqui, só pior o meu nariz aqui para não ver. Nós fomos lá no Campo Verde. Saímos daqui era 6:30. Tá bem fraco.
Tá, né? Aí o Abel tava lá, nós vemos com ele. Eu tô vendo mesmo que tá. Pensei que tivesse mais. Aqui. Eu, hoje não tem chuva, não. Não tá, não tá tendo. Agora nós estamos aqui em outro lugar com o João Paulo. Ele já está tirando batata doce. Só que ele falou que pode ser que não tenha muita batata doce. Mas tem, já conseguiu já algumas. É, realmente está mais difícil mesmo. Está fraco a batata. É. Que terra, né, Madalena? É, a raizinha tá começando agora. Olha que terra mais fofa, não? Olha só. Essa raiz aqui, ela... É veio de cima, será? Tá bastante, pra todo lado, não. Eu pensei que ali pra cima tinha. Olha lá, lá, começou bem fininha, tá vendo? Duas lá, bem fininha. Batata? É, lá em cima, no, tá, aí perto do enxadão. Não, mas já tá pendurado lá já. Eu vou... Olha lá, olha lá, olha lá. Mas bem fininho. Você não viu ainda, né? Olha lá, olha lá. Tá, isso, sim. É isso. É mesmo. Tá travado. Aí já tem. Pelo menos uma fininha também. Essa come também. É fininha, mas dá pra comer. Dá pra comer, né? Dá. Mato aí que nasce junto, que mato é esse? É um mato. É um mato mole daqui, o nome dele. Não usa pra nada. Meus irmãos até conhecem melhor do que eu não guardo muito o nome dele. Aqui é, vocês tá... não tem aquela guaxuma? Tá ruim batata. Guaxuma? Guaxuma de fazer vassoura? Guaxuma tem. Tem. O anão cortei uma aqui. Aqui, ó. É. Batatinha lá. Essa da vermelha. Ela é da branca. Para você fazer nova leira para plantar batata, lá, tem mais lá. Você pega essa terra, passa um rastelo para tirar. Não. Não precisa, né? Não precisa. Faz trator? Eu até larguei, não, cara. Eu até larguei, deixei de fazer leira, sabe por quê? Eu comecei a plantar muda, assim, ó. Plantava duas mudas aqui, ó. Plantava na. Normal. Não. Não saiu aqui, tá bom, né, bem? Se não saiu aqui, tá bom, né? Madeira, e essa terra aqui não chupa água. Pode chover o que for, agora tá molhada. Mas só quando eu plantei, morria tudo. Olha que interessante. Agora porque tá chovendo demais, né? Mas que terra, rapaz. Eu tô admirado dessa terra. Ô, oh, pegou no meio. Pena. Ah, tá mais funda, viu? Você viu aí que tá mais funda? É, tá mais funda mesmo. Não presta. Aí, ó, tem, aí onde tá saindo esse cupim tem uma. Olha o cupinzeiro ali começando. Deixa eu mostrar pro pessoal. Esse aqui é um cupinzeiro começando. Ah, é? Olha ele começando aqui. Olha o cupinzinho lá. Formiga gambá, ó. Formiga gambá é terra ruim, terra fraca. Ah, você tá brincando. Deixa eu filmar então ela. Essa pretinha aqui? É. Aí ferrou, mas ferrou mesmo. Ferrou de doer, mas eu não sabia que ela tem a terra não, fraca, eu não. Eu acho que tem que cortar isso. A terra aí. Fraca, assim, um pedacinho onde ela tá, é fraca. Eu acho que isso aí é a casinha da formiga. Olha só. Não, tem cupim, velho. Tá cheio de cupim. Nossa. Aqui, ó, onde eu mostrei, tem cupim aqui dentro, ele lá, ó. Junto com a formiga? Não, esse aqui é cupim mesmo, olha lá. O cupim tá passando lá dentro, ó. Não. O cupim tá lá dentro.
Agora a formiga foi onde ele cavou. Ela fica esparramada na terra. A casa dela deve estar... O ninho deve estar por aí. Isso é bom, fica, né? Esteia, né? É, esteia, porque está quebrado. Não, mas eu quero mostrar aquela tramela ali. Bota no chão, velho. Essa tramela aí é para segurar bandido. É, isso aqui é a proteção deles, o cadeado que eles têm. O bandido chega aqui, ele não consegue aqui. Mas eu tô pra te falar, se for da cidade, não consegue mesmo não, viu? Deixa eu ver. Thank you.